Olá, boa tarde. Chegamos ao número 34 dos 42 estudos de Kreutzer e vocês vão entender logo porque eu coloquei a câmera desse lado. É um estudo que é quase geográfico. Eu chamo ele de estudo geográfico porque é um estudo que serve para explorar realmente a geografia e as posições do nosso espelho. Que firma e confirma todo o trabalho que foi feito nos estudos anteriores para encontrar a famosa forma e estrutura da mão e que a expande um pouquinho, porque baseada numa posição firme e segura da mão esquerda, posição fixa, seja ela qual for, ele começa a explorar com muita frequência a técnica das extensões. Como já falei em outras ocasiões, as extensões são mais seguras quando existe uma sensação firme e segura da posição fixa. Por exemplo, vocês estão claramente com a mão, com a estrutura da mão, com os dedos na terceira posição. Qualquer extensão vai resultar mais segura e mais sólida se vocês têm uma sensação boa dessa terceira posição. Então, começando a falar do estudo, já no início essas cordas duplas, explora quarta posição, agora segunda, primeira. Sempre mudança de posição, como falamos muitas vezes, sempre mudança de posição com o arco parado. Deve existir um pequeno silêncio, pelo menos na fase de estudo, vocês minimizam depois esse silêncio. Depois. Chegamos, quarto compasso, na cruza para o quinto. A capacidade de tocar na mesma posição passando das cordas mais agudas às cordas mais graves e logo depois pouquíssimo arco nas semicolcheias. E lembrem o que falamos sobre mudança de posição aproveitando ao máximo o tempo que se tem entre uma nota e outra. Ou seja, assim que vocês terminam com a nota anterior, otimizar esse tempo que Kreutzer deixa para vocês entre uma nota e a outra, e evitar absolutamente de ficar parados na nota anterior e de fazer a mudança em cima da hora. Ou seja, essa seria uma mudança muito em cima da hora que não aproveita do tempo que temos entre uma nota e a outra. Depois, várias sequências como essas, como essa, ao longo do estudo, e são realmente, agora vocês vão entender porque chamo ele de um estudo geográfico,
Porque vocês começam, por exemplo, aqui na primeira posição. Embora aqui vocês tenham que fazer uma mudança de meio tom, só de Lá natural para Si bemol, na verdade é a mão inteira que tem que mudar para a segunda posição, porque vocês vão tocar na segunda posição por algum tempo. Toda mão terceira, toda mão quarta, e chegamos na quarta. E agora? Quarta posição fixa, extensão, terceira posição fixa, segunda, extensão. Ou seja, é uma alternância contínua de posição fixa, extensão, posição fixa, extensão. E em todos os outros trechos parecidos com essa sequência, lembrem que cada mudança deve ser uma mudança da mão de uma posição para outra posição, para permitir a vocês de tocarem confortavelmente não só a próxima nota, mas todo o próximo trecho que vocês têm naquela próxima posição. Segunda. Terceira. Quarta. Espero que seja suficientemente claro do ponto de vista da câmera de vocês essa questão. Um pouco mais na frente temos explora também extensões para trás, mas também aqui quanto mais segura é a posição fixa, nesse caso a segunda, agora desafinei, a mão não muda. Uma sequência com X notas em cada posição, e a cada mudança de posição tem que ser antecipada ao máximo possível, e mão esquerda primeiro, arco depois. Isso é muito importante. Uma outra sequência que é muito parecida com aquela que fizemos antes, muito geográfica, é enfim, espero que seja claro porque eu chamo esse de estudo geográfico e porque acho esse estudo, além de ser um estudo muito bonito, é um estudo musicalmente muito válido, é um estudo extremamente importante porque, além de solidificar e firmar o trabalho que fizemos para encontrar uma estrutura e é uma posição fixa e segura, ele explora amplamente as extensões. Extensões para cima, extensões para baixo também. E, bom, por hoje é isso. Semana que vem nos vemos de novo com o estudo número 35. Tchau, tchau.